Ha! Apaixonadas por miniaturas e carros, eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, estamos aqui com esta bela miniatura da Fórmula 1 da escala 1x43. Olha só que legal! E ela é da Burago, é, rapaziada, é da Burago. E antes de qualquer outra coisa, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar e fazer um comentário para ajudar no engajamento do canal, tá? Isso ajuda demais, galera. E desde já agradeço a todos pelo apoio, carinho e ajuda aí para o canal. Se você gosta do canal, nos ajude, rapaziada, nos ajude. Obrigado por tudo e sejam bem-vindos todos os novos inscritos à nossa comunidade. O valor dela, infelizmente, não está aqui comigo, tá? Mas é muito fácil de você descobrir. É só olhar aí abaixo na descrição do vídeo, entrar em contato com a loja Puro Hobby. Essa miniatura aqui da loja Puro Hobby, uma parceria que nós fizemos para o canal. Então entre em contato lá, procure aqui na descrição abaixo do vídeo, se você se interessou por esta bela miniatura. E aí na descrição vai estar todos os contatos, site, WhatsApp, né? Então se você se interessou, é simples. Só dá uma olhadinha aí abaixo, que você vai achar todos os contatos da loja e entrar em contato, perguntar o valor, falar que viu no canal Minis.car e pedir aquele descontinho para ajudar aí, claro, o nosso bolso, né? Tá bom, meus queridos? Bora lá ver esta miniatura em detalhes com vocês! Olha só que bacana. Aqui é onde o farol, né, a lanterna deles, traseira, tá tudo preto, mas isso aqui é fácil de resolver, hein, galera? Você pegar uma tinta, né, esmalte aí de unha vermelha, passar aqui, ó, fica top. Pega essa dica aí do Leandrão, vai ficar bacana. Pinta aqui de vermelho, ó, vai ficar legal, hein? Vai dar mais vida, realçar mais a imagem aí, né? A lanterna desta bela miniatura da Fórmula 1 Red Bull. Muito bacana, galera. Olha só que bonito. Esse número 3, galera, não sei de quem é, tá? Eu sei que o Verstappen não é. Então deve ser do parceiro dele. Mas não. Bom, como é uma miniatura da atualidade, né? Ó, tem até o anel aqui, né? Esqueci como que é o nome disso daqui agora, me fugiu o nome. Que ajuda a proteger os pilotos, então eu creio que, né, deve ser do parceiro aí, do nosso amigo campeão mundial. É, rapaziada, olha que bela miniatura, gente. Escala 1x43, muito bonita, né? É da Burago, né, galera? Burago... Eles querem, eles capricham bem aí. Ó, que bacana, né?
bem detalhada. Parte da asa. Eu não lembro qual que é o companheiro agora. Acho que é Huckenberg. Não lembro. Do Verstappen. Esqueci. Olha lá, ó. Burago. Vamos ver as informações que tem aqui. Aston Martin, Red Bull. Escala 43. É, não tá falando nada aqui, não. Poderia ter o nome do piloto, né? Ia ser legal. Aqui no nosso alho. Do Senna era legal, né? Do Senna tinha bem aqui escrito. Senna. E hoje em dia não tem nada. Do Hamilton não lembro se tem. Não lembro se tem. Acho que não tem também, não. Olha que bacana. Ó. Volantinho. Aqui também, ó, dá pra você pintar de prata. Dá pra dar uma melhorada aí. Deixar ela mais realista ainda. Mas bem bacana, né, pessoal? Ó. Uma bela miniatura. Pra quem gosta da Red Bull, está adquirindo aí, ó. Eu acho que ela deve estar na faixa aí de uns 80, 100 reais, né? Mas eu não vou afirmar nada não, galera, porque tem que dar uma ligadinha lá. Liga lá, pergunta o valor, que é mais fácil. Mas deve estar nessa faixa aqui, de 100, de 80 para cima, né? Por aí, 70 para cima. Se tiver mais barato ainda, melhor ainda, né? Mas eu acho que é por aí. É isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado dessa bela miniatura da escala 1x43. Agradeço a todos e até o próximo vídeo. Tchau! Fui!